E aí, Rose Mineira? Eu sou o Solon Acef do canal dos Rose Mineiros e o vídeo tá super especial hoje. E diferente também, hein? Eu vou trazer peças de filmes, de séries, principalmente filme de terror. Gostaram? Então vamos lá! A gente vai começar com Lobisomem, gente. Olha que peça linda, incrível e detalhada. Esse é o Lobisomem da McFarlane. Na verdade, isso foi uma série lançada com vários personagens de terror conhecidos por nós, né? De uma maneira incrível, assim, olha. Essa peça eu consegui através de um amigo. Na verdade, nós colecionadores conseguimos bastante assim, né? Um com os outros. Olha só que detalhe, detalhe de sangue, as correntes, muito incrível, muito maravilhosa essa peça. Eu sou fã de filme de terror, de peças de terror. Esse é o Lobisomem. Esse personagem aqui é do filme Piratas do Caribe, olha só. Esqueci o nome dele, vocês podem comentar aí pra mim. Quem souber, quem coleciona action figures do Pirata do Caribe? Olha só, todo detalhado. Espada. Ele é articulado nos braços. Esse boneco aqui é bem difícil de ficar em pé. Mas é muito bonito, do filme Piratas do Caribe. Esse aqui é o Homem das Cavernas. Esse personagem chamado Homem das Cavernas, daquela série Arquivo X. Vocês lembram? Vocês assistiram essa série Arquivo X? Esse é um dos episódios, ele apareceu. Eu adquiri essa peça naquela Galeria dos Brinquedos em São Paulo. Vocês conhecem, gente? Nossa, aquele lugar é um verdadeiro sonho. É a Disneylândia pra mim. São muitos, muitos itens incríveis, antigos, muitas coisas incríveis ali. Toda vez que eu vou a São Paulo, eu tenho que dar uma passada lá na Galeria dos Brinquedos. Quem aí conhece? Isso foi uma das peças que eu consegui lá, já comprei várias lá. Então esse aqui é o Homem das Cavernas do seriado Arquivo X. Esse aqui é o personagem Ciclope. Né, do filme Percy Jackson, mas é o número 2, é o filme 2. Vocês lembram? Quem assistiu Percy Jackson? Esse aqui é o Ciclope. Bem legal, peça também adquiri lá na Galeria dos Brinquedos. Olha só, bem detalhado. Muita gente não gosta dessa franquia, né? Eu adoro, adorei os dois filmes. Achei bem legal. Se não me engano, vai virar série também. Queria ter outros personagens do filme, mas tá aí, para representar o Ciclope. Que legal esse vídeo, né, gente? Tá muito interessante, né? Estão gostando? Então já se inscreve no nosso canal. Dá o like, ativa o sininho e comenta aí o que você tá achando. Comenta se você tem peças de terror, peças de filme, se você já assistiu algum desses filmes que eu citei aqui. Tá certo? Vamos continuar! Essa aqui é a personagem do filme Cavaleiro Sem Cabeça. É a Bruxa Vidente. Vocês lembram desse filme, gente? É um pouquinho antigo. Bem bonita, né? Olha só os detalhes. Lembram da cena? Ele entra na casa de uma velha, quando ele vê, ela tá... Aí ela faz uma paradinha aqui, ó. Ó. Bem legal. Olha só, show de bola, né, gente? Essa peça eu consegui numa amiga aqui na minha cidade. Ela vende tipo uma sebo, né? Ela vende vários brinquedos. Um abraço, Elaine. Muito bonita essa peça. Esse aqui é o Koba do Planeta dos Macacos. Bem detalhado. Uma peça lindíssima.
Olha só, com as suas armas. A franquia é grande, né, gente? Do Planeta dos Macacos, já assistiram? Eu não acompanhei todos os filmes. Devo ter assistido uns três. Esse aqui é o povo do Planeta dos Macacos. Articulado e bem detalhado. Esse aqui é o Alien do filme Independence Day. Tenho certeza que muitos aí assistiram, que esse filme foi um sucesso. Olha só, ele é todo diferente, brilhoso, bem legal, bem bonito. E ele tem uma surpresazinha, olha só. Você aperta aqui e tem um alien dentro. Ó. Muito legal, né, gente? Quem assistiu Independence Day? Comenta aí, já vai comentando os filmes que vocês mais gostaram, as peças que vocês mais gostaram. Vai comentando aí que eu quero saber. Essa aqui é uma peça especial, ela é custom. Mandei fazer por um artista aqui da minha cidade, mas ficou perfeita. Ela é do filme A Múmia, né? O Faraó, transformado em monstro aí do filme A Múmia. Você percebe que ele está todo cadavérico. Eu acho muito linda, incrível essa peça. Um trabalho maravilhoso. Nem parece que é feito do zero, né? Customizado. Muito bonito. Olha os detalhes atrás. Isso é do filme A Múmia. E olha, vou pedir para vocês, não esquece de compartilhar esse vídeo, tá? Ajuda a gente, compartilha no Face, no WhatsApp, ajuda a gente a crescer, que cada vez mais a gente vai trazer conteúdos incríveis para vocês. Olha, gente, esse é o Fantasma da Ópera. Incrível, né, gente? Muito lindo, muito detalhado. Uma peça lindíssima. Vem com um pedestalzinho. Também vem com o seu piano. Olha que lindo. Essa peça, eu lembro que eu comprei em uma loja incrível que tem na 25 de Março, em São Paulo. É original, viu, gente? Só para deixar bem claro. Mas é muito bonita, né? Eu andando lá, quando eu conheci essa loja, quando eu entrei, eu me assustei de tanta coisa maravilhosa. Esse aqui é o Joãozinho, isso mesmo, é o Joãozinho do João e Maria, só que é numa versão terror, é da McFarlane também. Olha só, ele já tá todo apodrecido, todo comido, machucado, na verdade é só um, é como se fosse um cadáver, né? É muito detalhe, olha aqui embaixo, os ossos, rato, essa peça é incrível, é lindíssima. Olha só, o Joãozinho de João e Maria. E para finalizar, trago para vocês o Fred Krueger. Tenho duas versões do Fred Krueger, só vou mostrar uma hoje, porque esse aqui é apenas a parte 1 do vídeo. Tem muita coleção, tenho muita coleção, muitas peças de filme e terror ainda para mostrar para vocês. Essa é apenas a parte 1. Esse aqui é o Fred Krueger. E mandei fazer a fornalha, olha só, a fornalha onde ele foi queimado, né, pela população. Quem sabe a história do Fred Krueger sabe que ele foi queimado pela população. Olha só, que legal, essa é a fornalha onde ele foi queimado, filme aí, tem várias edições do filme, vocês já assistiram? Bem, e o bônus do vídeo de hoje são filmes, filmes relacionados, né, às peças que eu trouxe. Mostro para vocês aqui primeiro Fred vs Jason. Vocês assistiram? Muita gente não gosta desse filme. Eu acho bem legal. Fred vs Jason. É um clássico, né, gente? O filme foi um fracasso de bilheteria, mas de qualquer forma,
Eu gosto. A múmia, essa não é a múmia da peça que eu trouxe para vocês, é a versão mais nova, né, com Tom Cruise. Outro filme que foi um flop. Muita gente não gostou. Eu acho mediano. E Percy Jackson, a coleção com os dois filmes. Isso aqui eu acho bem legal. Eu adoro, sempre assisto. Comentem aí se vocês já assistiram esses vídeos, esses filmes. Se vocês gostam, são fãs, se vocês colecionam. E aqui está, galera, todas as peças do vídeo de hoje. E aí, curtiram? Show de bola, né? Vocês assistiram os filmes? Gostaram das peças? Lembrando que esse é apenas o parte 1. Eu tenho ainda muitos vídeos para trazer para vocês. Vai ter parte 2, parte 3, parte 4. Enfim, são muitas peças de terror que eu sou muito fã. Curtiram? Quero agradecer vocês. Quero pedir para se inscreverem no nosso canal para ajudar a gente a crescer. Comentarem aí o que acharam do vídeo. E é isso. Foi mais um vídeo do canal dos Rosmineiros. Obrigado, Rosminaria! Kiss!